A coqueluche é uma infecção altamente contagiosa que afeta as vias respiratórias responsáveis por levar o ar até os pulmões. Ela também é conhecida como tosse comprida, por ter entre os seus principais sintomas uma tosse seca persistente. Atualmente, países da Ásia e Europa vivem um surto da doença. Foram mais de 60 mil casos somente esse ano. No Brasil, até março, foram registrados 31 casos de coqueluche e duas mortes recentes de dois bebês menores de um ano de idade. Após a confirmação da última morte de um bebê de 1 mês e 23 dias em Minas Gerais, o Ministério da Saúde reforçou a orientação para que gestantes e crianças sejam vacinadas contra a coqueluche. De acordo com a Secretaria de Estado da Saúde, o Piauí ainda não registrou nenhum caso da doença neste ano, mas a alta em alguns outros estados do país está relacionada à baixa vacinação. A gente sabe que nós não temos uma vacinação homogênea de acima de 90% no Brasil. Brasil como um todo. Então, assim, consequentemente, as baixas coberturas contribuem com o surgimento da coqueluche. Na realidade, o estado do Piauí, hoje, em 2024, até o momento, nós não temos um caso confirmado. Nós temos casos confirmados em 2023, 2, em 2022, 2, mas nós não temos esse ano de 2024. A CESAP está trabalhando junto aos municípios para ampliar e reforçar a vacinação, com foco nas crianças com idade abaixo de 4 anos. A secretaria alerta ainda a população para a importância de cumprir o cronograma vacinal completo. Nós precisamos ter um alerta. As vigilâncias das 224 municípios precisam ficar em alerta, principalmente na criança de até 6 anos de idade, até 4 anos, 6 anos de idade, que é a faixa etária que é mais comum. Precisamos ficar em alerta a esse momento, que é esse momento de uma baixa, um clima seco, que nós temos um alerta de que realmente nós podemos ter ondas de calor. E isso quem sofre geralmente também são as crianças. Criança apareceu com todo esse sintoma de tosse, de febre, de dificuldade na respiração, que procure de imediato o serviço de saúde.